Fala, galera! Então, hoje é aniversário do Felipe e eu ia fazer um aniversário surpresa pra ele. Só que por conta do coronavírus, o pessoal ficou meio ressabiado de vir, né? Por causa da quarentena e tudo mais. Então, eu preferi cancelar, que é melhor assim, né? Mas pra não deixar passar em branco, eu resolvi fazer uma festinha surpresa pra ele. Independente disso, só pra nós dois, já encomendei o bolo, tá pra vir daqui a pouco. Agora são 6 horas da tarde, então eu tô enchendo algumas bexigas que eu achei no armário, tô enfeitando aqui o quarto e vamos ver a reação dele, né? Deixa eu fechar aqui pra minhas gatas não entrar. Ó, ali tem a bexiga, as bexiguinhas. Aqui, ai, o bolo mais lindo do mundo, ó, os docinhos, salgadinho. Gente, isso aqui tá com cheiro bom, tô com uma vontade de comer. Tá, seguinte, meu celular tá ali, ó, posicionado, porque o bichinho, ele é sentimental sim, ele é sentimental sim. Todo ano faço uma surpresa, mas às vezes eu chamo os amigos, chamo família, e esse ano, por conta do coronavírus, eu não consegui chamar ninguém, não pude chamar, né? O pessoal tava bem cabreiro, assim, pra não expor ninguém, até mesmo a minha avó, que tem 80 anos de idade, né, os amigos e tudo mais. Eu fiz uma surpresinha pra ele. Só nós dois, bonitinho, e eu sei que ele vai gostar, gente, porque ele é um marido exemplar, um marido perfeito. Eu amo muito você, tá, amor? Ai, gente, eu tô ansiosa. Ai, falta meia hora pra ele vir embora ainda. Ai, socorro. Mi, o que você tá pronto? Vem. Oi. O que você aprontou? O que você fez, amor? O que é isso, Kevin? Ah, sei quem fez. Ela trouxe aqui pra você? Nossa, amor. Ah, eu vou chorar. Olha o gol. Obrigada. Oh, salgadinho, eu amo esses salgadinhos. O que, que é isso aqui? Cupcake. Só não sei que sabor que é. Filha da puta. Parabéns. Obrigado. Tem mais um negócio. O que que é? Deixa eu passar. Você vai postar esse vídeo no canal? Sim. Deixa. Que? Tem mais? Alguém te mandou um vídeo. Ah. Oi, Felipe, tudo bom? Feliz aniversário, tudo de bom pra você. Que Deus ilumine você, a tua vida, Amanda. E aproveite bem seu dia. Desculpa, a gente não tá aí. Né? Tá todo mundo de quarentena aqui, né? Então, vai por vídeo mesmo, tá? Aproveita aí. Ô, Felipe. Tadinho, nem sabe que é celular. Feliz aniversário. Um abraço e um beijo pra você. Quer comer agora? Só de raiva, eu vou ter que levar você pra... Eu vou aumentar a pressão no gol, vou levar você pra andar. Eu não tenho medo. É, chato. Não vai fazer nem diferença. Filho da puta, eu vou comer esse negócio. Pera, deixa eu... Tudo isso aqui é lá do... Da Ana? É. Você não comeu. Obrigado. Obrigado, Dedo no bolo. Dedo no bolo. Vai estar passando aí na tela pra vocês. Quem vai editar é a Amanda, não tô nem aí. Se foda. Vai editar hoje. Beleza? Obrigado, rapaziada. Eu vou comer aqui. E depois eu vou colocar um acelerinho, alguma coisa. Pra comemoração, beleza? É nóis, rapaziada.
Ai, que bom.